Conmebol Libertadores vai começar e o garoto Neymar vai fazer o primeiro jogo de Libertadores da sua vida. É bem verdade que a situação no Amazonas não tá boa, o time tá triste aí pela eliminação e garoto Neymar perdeu um pênalti na disputa contra o São Paulo. Mas é a vida que segue, mano. Hoje só tem Liberta, hein? Temos o Monagas fora de casa. Vamos encarar o Boca Juniors na Arena da Amazônia. Tem o Independente Del Valle e tem amistosos da seleção brasileira. Em relação ao nosso treinamento, faltamos apenas 28 dias para ter uma habilidade especial de espírito de guerreiro. Talvez essa vai ser uma das principais para a gente não perder mais pênalti. Já temos um especialista em pênalti, mas temos que chegar com vontade para bater e não fazer feio como fizemos. E vamos lá então, rapaziada, falamos aqui ao vivo da estreia na Libertadores. Tá curtindo a série, velho? Na moral, já vem de voadora no like, já se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, no Geração Gamer 2 e 3, meus outros canais aí no YouTube. Dá um confere que tá na atmosfera, a nossa torcida também tá marcando presença e vamos pra teoria encarar o time mais fraco desse grupo aí, né? Um dos menos favoritos ao lado do Amazonas. Vamos que vamos, esse é o Google's Patch, o melhor patch do mercado para PES 2021. O link tá na descrição para quem quiser adquirir. É literalmente o mais completo do mercado, com várias cutscenes em 4K, animações, uniformes novos, mais de 900 estádios, mais de 12 mil faces e por aí vai. Tem também o Option File, que é para PlayStation 4 e PlayStation 5, tanto para PES 2020 e PES 2021. Vire membro do canal e tenha acesso antecipado aos novos vídeos. E tem jogada aí do Amazonas, bora que bora! Cracknell dá uma velocidade e pede na frente, o zagueirão voltou pro goleiro. Cara, a gente tentou adivinhar o lado que ele ia girar, quase, quase a gente retoma essa posse de bola, hein? Ia sair na cara do gol, moleque. Mas aí tem o Amazonas ainda na sequência. Cracknell pediu, ajeitou, tentou virar pro chute, voltou pro Amazonas. E esse chute na mão do goleiro. A defesa dos caras é ruim, mano. A gente tem que aproveitar. Fizeram uma falta muito idiota ali, a gente tá aqui na barreira. Vamos ver qual é dessa parada. Cracknell pula, bate na cara da gente. E é escanteio, hein? Querendo ou não, a gente ajudou ali de boa contra o time venezuelano. E aí, olha só essa jogada, mano. Tomamos, hein? Tomamos 1-0. Cara, o Monagas conseguiu o giro, chegou de frente, bateu lá no cantinho. Já era, 1-0. Vamos tentar escapar essa. O moleque aparece ali, faz o facão, pediu bola. Boa, garoto, é agora. Aí o moleque Nel. São dois do Amazonas, ficaram emendados ali, mano. Olha só que bizarro. E a gente pega a bola, os dois caras ali, companheiros do nosso time, parados na linha de fundo, ao invés de dar opção lá no meio pra receber o passe. Cara, eu tô achando que eu vou meter o pé. Eu não tô aguentando. Eu quero fazer história no Amazonas. Mas tem hora que você perde a paciência. Cracknell de novo. Garoto traz essa. Tocou na frente. Tô passando. Prepara. Protege no corpo, no talento. Devolve e pede de novo. Ah, não toca, velho. Os caras não tocam, mano. Pelo amor de Deus, cara. Eu fiz tudo certinho pra receber a bola na frente. Por que eu quis ficar no Amazonas? Por que, velho? Logo na primeira rodada a gente vai se complicando. Na teoria, pegando o time mais fraco do grupo, a gente tá perdendo por 1-0. E, caras, eles são muito ruins na defesa, mas no detalhe a gente não consegue avançar. A gente dá o passe ali na moral, os caras não dão sequência. Olha só, agora o Sassá Lotelli. Cracknell de novo, hein? Moleque Nel metendo bola ali pra ele. Vamos acreditar, tem jogo, rapaziada. Tem jogo. Vou mandar ela venenosa na área. Cracknell manda no esquema. E Sassá Lotelli de novo. É pra encaixar aquele contra-ataquezinho maroto, hein? Moleque Nel passando. Sassá Lotelli só rola. Rolou. Na braba, na braba, na braba. Perdeu. Não perdeu de novo. Silêncio. Silêncio, adversário. Torcida do Monarca.
Abaixa, abaixa. Craque Neo mete marcha, bota a bola na rede. A gente tava perdendo um gol impressionante. Mas ele vai lá, ele faz. Ele não perdoa, é gol do Amazonas. Gol de moleque Neo. Podemos ter mais uma chance, hein? Quem acredita, Craque Neo recebeu, bateu, espalma o goleiro do Monagas. Meu Deus. Senhoras e senhores, se liga nesse lance. Último da partida, Sassá Lotelli na frente, rede. A gente vira o jogo pra cima do Monagas. É gol de Sassá Lotelli, Craque Neo marcando o fim de papo. Eu falei, mano, não tinha como a gente ter saído do Amazonas. Isso aí já tava escrito, irmão. Craque Neo eleito aí o melhor em campo. 2-1 na teoria, o pior time. Agora vamos encarar o melhor, o Boca Juniors. Olha, o Boca que empatou com o Independente Del Valle 0-0, né? O saldo de gol foi 1-1 o jogo. Olha só os outros brasileiros, só pra gente ter certeza onde estão. Grupo 2 não tem ninguém, no 3 sem o Botafogo. Perdeu, hein, na estreia. O Inter venceu no grupo 4, Fluminense a mesma coisa. No grupo 6 tem o Red Bull empatando. No 7 o Galo empatando também. No 8 o Flamengo perdendo. Vamos lá então, hein, manos. Arena da Amazônia, o danadinho Neo no esquema aí pra fazer mais uma partidaça. Nossa estreia na Libertadores foi espetacular, né? Metendo o gol ali. Verdade que a gente perdeu uma outra chance, mas méritos nossos também, né? De aparecer ali, fazer o facão e sair na cara do goleiro. O time tá ali na canhota, o menino Neo na esquerda, só esperando essa. Vai lá, moleque. Danadinho, né? O pé de ela. Cavaram pra quem, velho? Pra ninguém. Opa, deu bom demais, garoto! Experimenta de perna direita. Ih, olha só. Cara, se eu tivesse acreditado, eu tomava essa bola. Ah, parou, deixou pro maluco. Vai, garoto, né? Briga no alto. Defesa do Boca tira, mas o Amazonas tá jogando, hein? Nossa torcida empurrando. Tá me lembrando o Paysandu quando venceu o Boca lá no La Bombonera. Quem é mais antigo vai lembrar desse dia. Aí o garoto Neo, pra cima deles, fintou, ajeitou pra chutar, tirou, voltou, vamos lá. Brigou no chão, que raça, esse moleque é danadinho. Isso aqui, mano, esse moleque é de outro planeta, é danadinho. É gol do Amazonas. Dele, moleque Neo, partiu pra cima, perdeu, não desistiu, brigou no carrinho, ganhou e guardou. Respeita, respeita esse moleque, respeita o danadinho Neo. E tem lançamento, a gente vai fazendo história diante do Boca. Menino Neo vem buscar a jogada. Já trabalha ali no meio campo, tem lançamento, vai pintar o segundo gol, é só caprichar, garoto, pediu bola pra ele. Catch me if I fall. Gol do Amazonas, respeito o monstro, respeita, menino Neo, moleque Neo, craque Neo, o danadinho, né? O recebeu essa bola. Aí é o posicionamento. A gente achou, mano. A gente aprendeu. A gente gabaritou a posição de ponta direita. Tá a bola na esquerda? Faz o facão pro meio. Vai puxar a marcação. Vai sair na cara do gol. E vai guardar. É isso aí, mano. Moleque Neo demais. Dois dele contra o Boca. O Boca Juniors dá uma reagida, vem pra cima, a torcida do Amazonas não acredita, velho. Os caras estão empurrando o nosso time, não tem pra ninguém não, ali foi só o sopro da torcida, tirou essa bola da reta do gol. Segue 2-0, segue 2 do ídolo do Amazonas, Craque Neo, moleque já pede, recebe essa, vamos dar uma invertida de 3 dedos. Aí eu quis fazer bonitinho demais, né, dá aquele tapinha bonito. Erramos feio. Segundo tempo segue e o Boca segue pressionando, martelando. Nosso time deu uma recuada muito grande, né? O treinador, olha só o chute. Mais um sopro da torcida tirou ele da direção do gol. Cara, o nosso treinador deu uma recuada bizarra, ó. Mandou até o Craque Neo fechar aqui a primeira trave nesse escanteio.
Pelo amor de Deus, velho. A gente tem que jogar igual tava. Se ficar assim retrancado, vai tomar gol daqui a pouco. Vem o Boca de novo, ó. Recupera o time, pode ser uma boa saída. É só ter tranquilidade. Goleirão, faz isso não, goleirão. Craquinel vem e decide a parada. Já dá o tapa ali na frente e vamos sair pro fight. Vamos, vamos, vamos. Deu uma forçadinha de lançamento, né? Poderia ter tocado rasante. Vamos lá, time, vamos lá, time. Craquinel, ah, ele errou o passe, benza Deus. Deuses do futebol. Quem é o cara que cuida da peneira do Amazonas e das contratações? Não pode, cara. Contratar um cara daquele pra errar um passe desse, que ia deixar a gente lá na boa, não tem condição. Zero, zero condição pra ele. E o Climão fechou, hein? Começaram a dar uma provocada aí nos argentinos, os caras ficaram pistola. Se liga nesse lance, ó. Bola de frente, chegou travando com um tapão na orelha e um pedala Robinho pra cima dele. Cobrança aí do Vicente. Vai errar, mano. Vai errar, eu tenho certeza. Tenho certeza. Faz não, moleque. Fim de papo. Na Arena da Amazônia, a gente tem que fazer valer a nossa torcida. 2-0, mais uma vez, Craquinel amassando os adversários. O Independiente venceu o Monagas, é o que eu falei, né? O patinho feio do nosso grupo, mas surpreendendo todo mundo que achou que a gente ia passar vergonha na Libertadores. Eu nunca critiquei o nosso time, estamos aí na liderança, véi. Vamos encarar agora o segundo colocado, se a gente vencer, aí eu vou te falar. A gente vai abrir uma diferença absurda na frente. O moleque até fazendo pose, ó, cheio de onda o garoto Nel. Só vamos, rapaziada, segundo jogo em casa, o terceiro da Liberta. Encarando o Independiente Del Valle, mas a gente sabe muito bem que o jogo da volta é na altitude, né? A gente vai pegar um... Ah, mano, vai ter muito trampo pra gente. Vai tá difícil de respirar, vai ter que economizar energia. Então, já que estamos em casa, bora buscar esse nono ponto. Já tem passagem aí do menino. Menino Nel pediu. Vamos dar uma fatiada lá, uma invertida na moral. É nesse pi... Ah. Ah! Só pede essa, molecão. Mata ali na caixa. Menino Nel, cheio de gracinha, vai pra cima dele, só ameaça. Tá marcado, esperou, tocou. Vamos ver qual é desse cruzamento na grande área. Eu tô aqui pra trás. Meteu essa pra trás. Garoto, solta a pedrada, volta de novo. Tá com os caras, não. É o Amazonas tomando conta do jogo. Craquinel, inverte essa jogada ali. Vamos lá, time, dá aquela trabalhada bonita. Tapa na frente, pediu o calcanharzinho. Agora, agora. Ah, mano. Que isso, cara, a gente tabelou, a gente criou a jogada bonitinha, mas aí aquela chapada buscando a gaveta foi longe. Vamos lá, meu garoto, capricha nesse levantamento na grande área, cabeçada! O nosso cruzamento realmente, mano, é venenoso. 84 minutos, o time não jogou bem aí o segundo tempo, hein? Por enquanto, mas tem jogo ainda. Bola ali de tabela, pediu, recebeu, preparou, ajeitou, bateu, colocado! Sensacional, goleiro do Independiente Del Valle. Caramba, vem o Amazonas de novo. Tentativa para o Sassá Lotelli, já é um passe forçado, um cruzamento ali no meio da bagunça. Tá acabando o jogo. É o último lance, irmão. É o último lance. Pediu Craquinel. Ajeitou, tentou, brigou, mas não deu. Vai acabar 0-0 na Arena da Amazônia. A gente deixa escapar dois pontos importantíssimos. Olha aí o Sornossa, ex-jogador do Fluminense. Mano, em momento algum eu tô pra reclamar, hein? O Boca empatou com o Monagas e a gente abriu 5 pontos do terceiro colocado, que é o Boca. Ou seja, a gente tem que olhar só o terceiro pra baixo. Independente se ficar em primeiro ou em segundo, a gente tá passando aí pra próxima fase. E eu tô aproveitando e passando rapidinho os outros grupos pra quem ficou curioso. Vamos ver se a gente vai ser convocado aí pra seleção, reta final chegando à Copa do Mundo, hein? Amazonas, o Craquinel ali meio tristão pelo empate,
Mas olha só no calendário, velho. Treinamento a gente adquire a habilidade de espírito de guerreiro e eu vou já emendar mais uma. E essa, mano, eu já tinha que ter feito há muito tempo. Dá uma ligada. A gente tem algumas opções pra chute. Chute folha seca, chute com peito do pé. A gente já tem precisão à distância, né? Mas vamos colocar chute de primeira também, que ajuda bastante. O porém que são 100 dias, né? Mas é uma boa pra gente acertar mais os passes, principalmente em cruzamento, pra gente meter voleio. 100 dias a gente tem mais essa habilidade. Ai, o moleque, olha só. Seleção brasileira ali, a nossa nota tá horrorosa. Mas com o último jogo a gente completou 100 partidas por clubes. 100 vezes Crack Neo jogando ainda na nossa série. E se Deus quiser a gente chega nas 1000 partidas, quem sabe. Olha só a escalação, moleque novamente sendo testado. A gente sabe muito bem que estamos sendo titulares. Mas se chegar na Copa, obviamente a gente não vai ser, né? Vai ser difícil bancar o Rodrigo. Mas enquanto o Dorival Júnior nos dá chance, a gente tem que pegar. E rapaziada, é o seguinte da parada toda. Encarando aqui a França, depois tem Marrocos. E depois desses dois jogos, vai ter a última convocação. A convocação final pra Copa do Mundo. Crack, nossa, ganhamos a 10. Ah, deuses do futebol. Ah, deuses do futebol. Moleque tá com a 10. Lembrando que na Celeste a gente não pede, né? O Dorival Júnior lá que escolhe. Deu a camisa 10 pro Crack Neo. Será que é uma boa a gente pedir a 10 no time também? Lembrando que ele também tem a função máxima de jogar como meio atacante. Dá pra gente experimentar meio atacante ou ponta direita. Ele é nível máximo nas duas posições. Cara, tô começando a ficar maluco nessa parada. Pediu essa bola. Já prepara ali, os franceses estão na parada. O Crack Neo abre boa jogada pro Marquinhos. Pintou o cruzamento e o Diaby corta. Vai, moleque. Protege essa, solta lá na ponta. Teve uma faltinha. Marquinhos jogando de lateral. Olha só a bola que ele mandou. E o Vini Júnior botou lá dentro. É gol do Brasil. Celeste Brazuca. Do Brasil. 1-0. E ó, detalhe, a gente tá na busca ainda do nosso primeiro gol com a camisa da seleção brasileira, hein? Crack Neo, solta esse tapa no Marquinhos, pede uma letra. Vamos lá, Marquinhos, tá contigo, vou tocar pra tu, irmão. Deixei, só deixei. Pede de novo. Vai, meu garoto, tenta achar espaço, pintou ali, falta nele. Será que vão deixar a gente cobrar essa? Crack Neo partiu pra cima, não quis nem saber, né? O cara tá começando a ter aquele entrosamento com o time e tá bem mais confiante do que as primeiras partidas. É, mas não deixaram a gente não, ó. Tá o Militão e o Paquetá. Vai o Paquetá, bateu, guardou! Lucas Paquetá, é bola na rede, é gol do Brasil, 2-0. Tá perdoando não. Olha aí. É do Brasil, Luiz Roberto. Por outro ângulo. Cobrança perfeita. E a França vem pra cima. Karim Benzema tocou, pediu de volta. O Benzema aqui quis jogar, né? Ele já aposentou da seleção francesa. Aí o Brasil trabalha essa jogada. Crack menino adulto, Neo. Tá nessa pegada, tenta achar espaço, tá marcado. Olhou pra frente, tem... Ah, cara. Tentei o toque ali pro meio. São dois marcando, o moleque traz ela pra beirada, pra linha lateral, tá esperando a aproximação, hein? Vamos lá, rapaziada, meteu um bolão, a ideia era maneira demais, só que ele tava impedido. E tá tocando a música aí porque os franceses empatam o jogo com Karim Benzema. Estamos na busca aí do nosso primeiro gol pela seleção brasileira, hein, rapaziada? Até agora só frustração aí na parada no quesito gols. Mas olha só essa invertida, mano do céu. O cara realmente é camisa 10, pai. É camisa 10. Já pediu, ela ajeitou, tentou o passe. Aí eu fiz demais. Matei o contra-ataque também. Vou tomar um cartãozinho amarelo. Geração Gamer, garoto Neymar. Bola lançada pra gente, é o último lance, hein? É naquela pegada, traz ela pra linha de fundo. Ameaça ir pra lá, vem pra cá, vamos ver qual é do cara. Vem no carrinho, falta ali, mano. Seguiu o lance, moleque ganhou. Vai pro cruzamento de novo, mas que isso, hein? Que isso? Tá os dois, ah, você expulso.
Cara, me deu dois carrinhos ali, mano. Perdi a paciência. Olha só o detalhe do gráfico do nosso, da nossa camisa suja, velho. É realmente impressionante. A gente não vai ser expulso. Fim de jogo. Vitória pra cima da França. Vini Júnior e Paquetá. O Benzema desconta pra eles. Mas é só no amistoso. Mano, os caras estão marcando amistoso só no Maracanã também, né? Jogar fora de casa. Agora eu digo pra vocês uma parada. O último jogo, hein? É contra Marrocos. Logo na sequência vai ter a convocação pra seleção brasileira. E obviamente a gente sonha em ser convocado. Faltando aí 2 meses pra Copa do Mundo, rapaziada. Vamos que vamos, hein? Tá, vai ter mais, ó. O anúncio final vai ser dia 26 de maio. O anúncio dos convocados pra Copa do Mundo. Tamo junto sempre. Esse é o Google's Pet. Pet exclusivo pra PES 2021. Melhor do mercado, como sempre eu falo. E é vendido pela Hotmart. Tem total segurança do maior site de vendas de produtos digitais do planeta. Você pode imaginar, na Hotmart tem toda a segurança. E o Option File pra PlayStation 4 e PlayStation 5. Tanto pra PES 2020 quanto 2021. Também é vendido por lá. Todos os links estão na descrição. Eu não sou o criador disso tudo, eu apenas anuncio o que é bom de verdade. Tamo junto, é nóis e até mais!